Fala pessoal, tudo bem com vocês? Trazendo mais um vídeo aqui. Nesse vídeo, eu estou ensinando vocês podem estar vendo as suas senhas salvas aqui no seu modo de fúcio. Primeiramente, pessoal, a gente vai estar aqui, entrando na cabeça de Epson, tá procurando pelo nosso Google, certo? Está bem aqui o Google, ó, é o Appzinho Google, a gente vai estar acessando ele. Após acessar ele, a gente vai clicar e vai pesquisar por gerenciar, certo? Aí vai aparecer, ó, gerenciador de senhas. Você vai clicar aqui, vai acessar. É, essa parte, essa área aqui ó é, post, é password google.com gestor de senhas do Google você vai clicar aqui clicando aqui pessoal você vai vir é, vai chegar aqui ao confirmar que que é você para proteger sua conta Google você precisa verificar se é realmente você certo a gente vai avançar aí você vai estar tá colocando sua senha novamente tá pronto pessoal já coloquei a minha senha Vou clicar em avançar novamente, clicando em avançar aqui. Vamos para carregar e pronto, chegando aqui vocês podem ver que já tá aparecendo todas as, as minhas senhas salvas, sendo Facebook, Free Fire, Google, Roblox, TikTok e vai ter várias outras de acordo com você for salvando aí, tá? Aí todas as senhas que você salvar com seu Google vão estar tá vindo para aqui. Então, Além de ter que você não pode estar salvando outras senhas, pode estar editando caso mude alguma coisa. Tem todo o processo aí que você pode estar fazendo. Então eu vou deixar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele like pra dar de repente aqui do canal. Até o um próximo vídeo. Valeu e fui!